Gente, hoje eu vou fugir um pouco do meu quadro, do meu canal, mas nem não estou fugindo, né, gente? Se vocês olharem o meu vídeo há um ano atrás, eu sempre fui contra determinadas coisas. Então, eu sempre falei e sempre falei que minha vida é a verdade. E é na verdade que eu busco sempre as coisas. Sabe, gente, eu pensei muito se deveria fazer esse vídeo. Orei e fui tocada a fazer. Estou muito triste com este campo de batalha que virou o YouTube. Como as pessoas estão perdendo o valor cristão e até mesmo moral. Vivemos num país hipócrita, onde o negro virou cor, o gordo que critica outro acima do peso. Num país que pela boca define a raça, quando muito busco na estética lábios carnudos. Hipocrisia, né, gente? Onde os primeiros habitantes eram fazendeiros e hoje ser chamados de caipiras. Tudo errado, né? O preconceito é algo nojento, mas o estranho são pessoas que julgam, condenam e nem sabem o que está falando. Se dizem cristãos, adoradores, estão condenando as pessoas afrodescendentes. Quando Cristo que dizem amar, pela descendência dele, era negro, sabiam? Se ele fosse lindo, que a Igreja Católica faz, né, e fez, não precisaria do beijo do Judas. Sim, porque o lindo loiro de olhos azuis destacaria no meio do povo igual a ele. Esta sociedade hipócrita, que julga as pessoas pela roupa, estudo, situação financeira, quando, na verdade, a promessa é para os humildes de coração. Será que se Deus olhar o teu coração, encontrará alguma coisa de bom? Peça um coração igual ao do Pai, vai ser bem mais fácil. Eu sei o que é ser vítima do preconceito. Quando criança, por ser filha de pais separados, éramos julgados como se tivéssemos câncer, lepra. E para a glória de Deus, todos os 9 filhos de minha mãe são pessoas muito bem de vida e com estudo. Todos casados dignamente. Ninguém saiu do caminho. Por preconceito, perdi o grande amor da minha vida. Aos 16 anos de idade, pelo fato de ser filha de pais separados. E o pai do rapaz tirou ele do estado para ele não ter mais contato comigo. Triste, né, gente? Tenho nojo de pessoas preconceituosas, onde ditam normas de beleza e nem sempre têm a beleza. Pense nisso antes de julgar, de humilhar as pessoas. E peço também ao povo evangélico, não coloque Deus no meio da sujeira de vocês. Isso é injusto, isso é nojento. Porque vocês, com o preconceito de vocês, com os padrões de beleza, ditando, várias pessoas estão sendo mortas em busca da tão sonhada beleza. O que resta a elas, geralmente, é um caixão. Pensem nisso antes de humilhar as pessoas, tá bom? Beijo no coração de vocês. Tchau, gente. Fiquem com Deus.